tuas águas sai meu alimento. Vida, fauna, flora, o meu sacramento. Filho dessa terra da cor morenei, esse sol moreno queimou-me a teus. Cabocla cheirosa, caboclo guerreiro, Cunhantã viçosa, Curumim sapeca. Eu amo essas coisas tão puras, tão minhas. Gostosa farinha no caldo do peixe, do banzeiro a canção, o mais farto verão. Tudo isso me faz com que eu não te deixe, Amazonas. Vamos aplaudir, nossa Amazonas, Miss Brasil, que orgulho, Amazonas, pro nosso país. Meu amor. Mayra Dias, senhoras e senhores, no seu último desfile como Miss Amazonas 2018. E que filme deve estar passando na cabeça da Mayra Dias nesse momento? Ela que estava emocionadíssima aqui, Catiana. Nossa, aí, justamente em um lugar como esse que você volta hoje no desfile, representando a mulher mais bonita do nosso país. E esse lugar que você já conhece muito bem, porque foi apresentadora do Centro de Convenções aqui do Ducilas, esse programa que é exibido também na Band Amazonas. Mayra, eu sei que lhe faltarão palavras, porque as emoções são grandes demais. Boa noite a todos. Hoje é uma noite muito especial para mim. E não terão palavras que possam expressar o que eu estou sentindo nesse momento. E eu só tenho mesmo a agradecer a Deus, a agradecer a toda a minha família e a todos que me ajudaram, direto e indiretamente, para conseguir conquistar o meu sonho. E poder representar a todos vocês, para mim, foi um orgulho enorme. Eu acho que hoje o sentimento é de dever cumprido, por ter trazido a coroa e a faixa de Miss Brasil para o nosso estado, que já esperava por isso há muito tempo. Então, eu só tenho a agradecer a todo mundo que torceu por mim. E muito obrigada a todos vocês. Você foi que deu um orgulho danado para a gente, Mayra. Obrigado por esse reinado maravilhoso, um reinado lindo que você deve ter aproveitado bastante e que eu tenho certeza que levantou bem alto a bandeira aqui do nosso estado, no Brasil e no mundo inteiro. Obrigado, Mayra, mais uma vez. Eu que agradeço, viu? O Miss, ele transformou minha vida. E ser Miss vai muito mais além que beleza. E as pessoas, elas não conseguem ver um pouco disso. Então a gente é julgada, as pessoas falam muito. Então existe uma pressão muito grande. E diante das meninas que estão aqui, eu peço que vocês apoiem a vencedora. Porque não é fácil a gente conseguir chegar até onde a gente chega. E... Ah, gente, coisa linda! Muitíssimo obrigada. Eu me senti representada, você que é nossa colega também, jornalista. Não é fácil não, viu, Neto? E caboca do interior! Também, como a gente levanta a nossa bandeira do interior, né, Catiana? Mayra, muitíssimo obrigada, sucesso. Eu sei que você, a partir do ano passado, você tem ainda um futuro brilhante, assim como essa roupa, assim como essa coroa. Você será nossa eterna Miss Amazonas, certamente. Senhoras e senhores, os aplausos para nossa Miss Brasil, Mayra Dias.